Seja bem-vindo ao Gospel Show. Sexta-feira, véspera de um feriadão maravilhoso, né? Segunda-feira é ponto facultativo aqui em São Paulo, devido à comemoração dos funcionários públicos, que é dia 28, vai ser comemorado no dia 25. Muito bem. Mas nós vamos estar trabalhando amanhã o dia inteiro, domingo também o dia inteiro, e segunda, e terça e quarta, porque o nosso Deus trabalha até o dia de hoje, e também nós estamos trabalhando também, glorificando e exaltando o nome do Senhor. Amém? Glória a Deus. Abra sua Bíblia comigo no livro de Atos, capítulo 9, versículo 35 em diante. Então, Atos 9, 35 em diante. E viram-no todos os que habitavam em Lida e Sarona, os quais se converteram ao Senhor. E havia em Jope uma discípula chamada Tabita, que traduzido se diz Dorcas. Esta estava cheia de boas obras e esmolas que fazia. E aconteceu naqueles dias que, enfermando, ela morreu. E tendo-a levado, a depositaram num quarto alto. E como Lida era perto de Jope, ouvindo os discípulos que Pedro estava ali, lhe mandaram dois varões, rogando-lhe que não se demorasse em vir ter com eles. E levantando-se Pedro, foi com eles. Quando chegou, o levaram ao quarto alto. E todas as viúvas o rodearam, chorando e mostrando as túnicas e vestes que Dorcas fizera quando estava com elas. Mas Pedro, fazendo-as sair a todas, pôs-se de joelhos e orou. E voltando-se para o corpo, disse: Tabita, levanta-te. E ela cobriu os olhos, e vendo a Pedro, assentou-se. E ela abriu os olhos, e vendo a Pedro, assentou-se. E ele, dando-lhe a mão, a levantou e, chamando os santos e as viúvas, a apresentou-lhe-a viva. Ei, que maravilha! O apóstolo Pedro, depois que ele se converteu realmente, porque uma coisa é a conversão pela emoção, né, pelos feitos que viu Jesus fazer, por tudo aquilo que, olha, estou admirado por essa pessoa, estou admirado pelo poder que vem de Jesus. Isso é uma coisa, isso é uma conversão. Isso é uma conversão que acontece com a maioria das pessoas. Só que existe uma outra conversão, que é uma conversão mais profunda, onde você larga tudo, né? Larga no sentido assim de não ter mais apegado a coisa alguma, e aí você vai fazer a vontade de Deus, que é pregar a palavra dele. Não importa o dia, não importa a hora, não importa o jeito, não importa a situação. Pedro ia numa festa, mas também ia num velório. No caso aqui, Pedro foi chamado para orar por uma pessoa que já estava morta. E essa pessoa é Dorcas. Inclusive, a igreja Renascer em Cristo tem um ministério que chama Dorcas. No sentido de que, Dorcas, nós vamos fazer trabalhos artesanais para que sejam vendidos em prol da igreja. E esse ministério é muito bom, maravilhoso, está a todo vapor em todas as igrejas Renascer em Cristo. Agora é interessante aqui que Pedro foi, orou e ela ressuscitou. O que é ressuscitar? É sair da morte e voltar à vida. O diferencial é que Dorcas já tinha sido convertida, Dorcas já trabalhava para a igreja, Dorcas já espalhava a palavra de Deus através de tudo aquilo que ela já fazia. Então, Dorcas não era um Zé Ninguém, né? Eu não sou um Zé Ninguém, você também que está assistindo não é um Zé Ninguém. Nós temos uma oferta no altar do Senhor. Nós temos um voto no altar do Senhor. E quando você tem esse voto no altar do Senhor, pode acontecer o que for. O diabo pode levantar do jeito que ele quiser, só que ele não nos toca, porque nós temos um voto no altar do Senhor. No caso de Dorcas aqui, olha, no versículo 39, está dizendo assim: E levantando-se Pedro, foi com eles. Quando chegou, o levaram ao quarto, e todas as viúvas o rodearam, chorando, e mostrando as túnicas e vestes que Dorcas fizera quando estava com elas. Então, Dorcas era uma costureira, fazia túnicas, fazia vestes, em prol de quê? Em prol daqueles que eram mais necessitados. Então, os recursos que ela tinha, ela queria ofertar a Deus. Como os recursos que eu tenho hoje são todos ofertados na mão de Deus. 100%. 100%.
Não tenho que falar para você o que é, nem que eu desejo ser. Eu sei que eu e minha casa, hoje, a minha mulher e meu filho, somos 100% de Jesus. Então, os nossos recursos estão todos nas mãos de Deus. E é tão maravilhoso isso que você não depende mais de coisa alguma. Mas em tudo nós somos supridos. Em tudo, sem exceção. Hoje pela manhã eu recebi uma bênção maravilhosa. Uma situação que estava para ser resolvida. E a pessoa me ligou e falou: olha só, Roberto, vamos fazer assim, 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 que é melhor para você? Vamos fazer assim, assim, assim. Então, o Senhor vai à nossa frente. Vai através do apóstolo Pedro, através do apóstolo João, através do apóstolo Estevão, através do bispo Macedo. Não importa. Não importa o homem de Deus que vai à nossa frente. Mas o Senhor vai liberando milagres e bênçãos cada vez mais. Amém? Eu quero receber um e-mail seu. Agora nós podemos falar ao vivo aqui por telefone. Nosso telefone é 3501-4378. 3501-4378. Tem que decorar, que está uma colinha aqui, senão não tem condições. Daqui a pouco a gente volta. Você vai assistir um videoclipe maravilhoso do DJ Alpiste. E daqui a pouco a gente vai voltar e vai comentar um pouquinho mais sobre a ressurreição de Dorcas em nome de Jesus. Eu tenho por você um grande sentimento. O que vamos esperar depois do casamento? Há muito tempo estou pronto, você sabe disso. Desde que assumi com você um compromisso. Não sei por que esperar tanto tempo assim. Se posso ter você e você também a mim. Você sabe bem o que eu estou querendo. Vamos nessa, ninguém vai ficar sabendo. Pois no fundo só eu sei do que você gosta. Ouça bem com atenção a minha proposta. Eu conheço um lugar que é da hora. A gente espera todo mundo sair fora. O vigia, meu amigo, não vai ter problema. Fique fria, já amei todo o esquema aí. Você sabe o que eu sinto por você. Essa é a chance de você corresponder. Tenho certeza que vai ser legal. Você vai curtir, e então? O que você me diz? Vai te parar um momento certo que você tem. Que espera a palavra de Deus pro seu próprio bem. Se você me ama, e a você também. Me diz então. Pode parar um momento certo no que você tem. Respeite a palavra de Deus pro seu próprio bem. Se você me ama, e a você também. Sinceramente, vou reconhecer que estive pensando na mesma coisa que você e me acabando. Você até quando resistir a essa tentação? Se é que podemos chamar assim essa atração. Não me peça pra fazer o que eu estou aqui. Ah, não? Me questione o sentimento que existe em mim. Por quê? Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Não me toque desse jeito que eu fico louco. Estou tentando controlar minha vontade. Eu te quero muito mais, você sabe, é verdade. Mas tem algo mais importante do que isso. O que é que tem? Assumi com Deus um compromisso. E não há nada que me faça voltar atrás. Nem você, nem o mundo, ou algo mais. Se você tem mesmo todo esse sentimento, e aí? Não vejo problema esperar o casamento. Quem esperou até agora, espere um pouco mais. Tá bom. Preste atenção, vou te ensinar como se faz. Vai para o momento certo que você tem. Respeite a palavra de Deus pro seu próprio bem. Se você me ama, e a você também. Se você me ama, e a você também. Tudo bem, já entendi o seu ponto de vista. Eu te amo de verdade, mas não insista. Certamente essa é sua última palavra. Pode crer, você não vai conseguir nada. Tudo bem, me desculpe, não foi minha intenção. Não me venha com essa, não perca o santo, não diga que não. Não diga que não tentou me seduzir. É, pode crer, admito, agi errado. Não levei em conta o que Deus diz do pecado. Agora vejo que você está mais consciente. Como cristão tenho que ser inteligente. Eu sei que é duro admitir uma fraqueza. Não se preocupe, baby, Deus é minha fortaleza. Desse jeito com você eu vou até o fim. Se está bom pra você, também tá bom pra mim. E se de novo vier a tentação? Não esquenta, venceremos juntos com oração. Sendo assim nada vai nos vencer. Pode crer, e novamente então.
vou poder dizer que eu tenho por você um grande sentimento. Não vejo problema em esperar o casamento. É, eu tenho por você um grande sentimento. Não vejo problema em esperar o casamento. Então, vem comigo, vem, vem que eu quero ouvir. Vai parar o momento certo no que você tem. Mas se você me ama, e a você também. Aceite uma alma que tem nome de Jesus. Respeite a palavra de Deus pro seu próprio bem. Se você me ama, e a você também. Mas se você me ama, e a você também. Pode parar um momento certo no que você tem. Respeite a palavra de Deus. Pode parar um momento certo. Se você me ama, e a você também. É, mas se você me ama, e a você também. Pode parar um momento certo no que você tem. Pode crer, já entendi o recado, hein? Beijo no seu coração, lindo, lindo, lindo. Ediel Pires está conosco aqui há alguns anos já. E assim, um homem resgatado, um homem de Deus, que foi resgatado da droga, da macumbaria, de tudo que é podre que tem nesse mundo aí, ele foi resgatado de lá. E hoje faz um rap delicioso, né, para que a gente possa dançar e cantar assim. Ai, um beijo grande, DJ. Amém? Vamos registrar a presença e a participação de algumas pessoas. A Olga mandou um abraço muito gostoso para o pastor Roberto. A Maxi também mandou um abraço, saúdo a todos. E o Constantino também mandou um abraço também para todos que estão nos assistindo. E você também pode participar, agora por telefone ao vivo. Ligou, a gente atende e já conversa com você. A produção está aqui preparadinha, é só ligar. 3501-4378. E se você ligar, você vai ganhar um brinde do programa Gospel Show. 3501-4378. Enquanto você liga, eu vou fazer uma divulgação aqui. Não é nem uma propaganda, uma divulgação do que é bom que está aí no mundo empresarial. A New Vision Projetores. New Vision Projetores é aquela empresa que faz de tudo para que a sua festa fique assim, um sucesso maravilhoso. A Dinho, Hilário e toda a equipe da New Vision Projetores está preparada para fazer o melhor para você. O que a New Vision faz? Ela vai locar para você um equipamento. Então você precisa de um projetor que você vai ligar, né, esse projetor ou no computador, no laptop ou então no DVD. Isso vai projetar na parede, num telão, uma imagem, um filme. Sabe? Você pode montar, faz o que você quiser. E fica muito 10, a sua festa vai ficar maravilhosa. Porque o telão, de acordo com como você aproxima, ele fica pequenininho. Se você puxar mais para longe, vai ficar maior. Pode pegar até uma parede toda da sua casa. Se a parede for branca, então melhor ainda. Mas você também pode locar o telão. É o telão que quer. Um equipamento de lona que você puxa, estende direitinho lá e pronto. É projetado um filme, é projetado fotos nesse telão. O telefone da New Vision é 3067-5950, 3067-5950, ou então pelo site www.newvisionprojetores.com.br. E olha, a New Vision tem diversos parceiros, você pode falar com a New Vision, falar com a Jean, né? A Jean, uma das proprietárias da New Vision, e tenho certeza que ela vai fazer o melhor para que a sua festa fique assim deliciosa, certo? Telefone da New Vision, 3067-5950, 3067-5950. Mais alguns e-mails vieram aqui. O e-mail da Priscila está perguntando: Pastor Roberto, por que que Tabita morreu? Telefone? Telefone ao vivo? Vamos falar. Alô? Com quem que eu estou falando? Alô? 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 Gospel Show ao vivo. Quem que está ligando aí? Alô? Oi? Quem é que está falando?
Não, tu não vale, né? Tu, liga de novo, tu. 3501-4378, 3501-4378. Enquanto isso, a gente vai responder de novo o telefone. Vamos atender o telefone. 3501-4378, ao vivo. Nós estamos aqui ao vivo, do Brasil para o resto do mundo. Boa noite, quem está falando? Alô, quem está falando? Alô? Alô, quem está falando aí? Você está me vendo? Tá, muito bem. Quem que está falando? Boa noite. Boa noite. Quem que está falando? Obrigado, meu querido. Pra Deus sempre estar te abençoando. O seu programa é lindo, maravilhoso. Sempre com a palavra do Senhor, sempre a palavra de Jesus. Então, parabéns. Que Deus sempre te dê esse dom, que é o dom da palavra, e que abençoe cada vez mais. Amém. Eu tenho orgulho em falar que eu sou sua amiga. Parabéns, pastor. Amém. Glória a Deus. Um beijo grande para você. Deus te abençoe muito. É a Priscila, né? A Priscila está ligando ao vivo. De onde você está falando, Priscila? Maranhão? Ei, Maranhão. Valeu, Priscila. Um beijo muito grande para você. Que Deus te abençoe muito, cada vez mais. E o poder de Deus esteja sobre ti. Amém? Valeu. A Priscila telefonou e também passou e-mail. A Priscila está querendo saber aqui por que Dorcas morreu. Muito bem, Priscila. Nós não temos, pela história, né, pela palavra de Deus, nós não temos assim, um motivo pelo qual Dorcas morreu. Deve ter morrido de câncer, de, sei lá, de lepra, de alguma coisa, não sei. Mas ela faleceu. Mas o sentido aqui é um sentido também figurado. Será que não estão querendo destruir o ministério da igreja? Será que não estão querendo destruir um ministério? Não estão querendo destruir a palavra de Deus? Entendeu? Então, a morte, muitas vezes na Bíblia, não significa morte física, e sim morte do ministério, morte da palavra, morte de uma proposta. Né? Então, fulano morreu, não é que ele morreu, né, enterrou, o coração parou, não é isso. Muitas vezes a palavra morte significa um sentimento, uma situação. No caso aqui, Tabita de fato morreu, a Dorcas de fato morreu, houve uma morte física. Mas nós trazemos, quando a gente traz para o dia de hoje, também a gente pode dizer assim, olha, será que o ministério, será que a igreja de Jesus Cristo não ficou aí morta por um bom tempo? Depois que o Jesus morreu, depois que ele foi ressuscitado, né, por mais ou menos 200 anos, os apóstolos ainda conseguiram deixar a chama viva do Espírito Santo de Deus. Com certeza. Só que depois, quando todos os apóstolos morreram, entrou uma denominação que se dizia representante de Deus aqui na Terra. E ela impôs sobre as pessoas uma situação, uma carga muito pesada. Né? Então, quando a gente estuda a história do mundo, a história universal, nós vemos aí essa instituição falando que ela era representante de Deus na Terra. E todos tinham que obedecer às regras impostas por essa instituição. E essa instituição foi firmada, foi fundada em cima do Império Romano, que foi firmado em cima de um Império Grego, cheio de idolatria, cheio de miséria, cheio de pobreza. Então, a minoria era rica, famosa, com muito poder, e 99% da população vivia na miséria. Então, esse poder do Espírito Santo de Deus ficou meio morno. Não vamos dizer que ele morreu, mas ele ficou meio morno. Aí depois vem o quê? Vem a ressurreição, através de Martinho Lutero, através de tantos homens de Deus que vieram, que nasceram, que vieram para pregar a palavra, para pegar o original do grego, o original do hebraico, o original do aramaico, né, das línguas hebraica, aramaica, depois do grego, da palavra de Deus, né, dessa Bíblia aqui, pegou o original e falou assim, opa, tem coisa errada, vamos discutir. Então nós queremos este poder, poder de cura, de restauração, de libertação, poder de ressurreição, poder de falar com uma pessoa e a pessoa ressuscitar. Nós queremos este poder porque o Senhor Jesus já nos deu este poder. Oh, aleluia! Aleluia! Glória a Deus!
O Senhor Jesus já deu a você o poder. Ele falou para mim, falou para você, ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, curando, tirando, restaurando. O Senhor Jesus já deu essa autoridade para você e deu para mim. E essa instituição tentou tirar isso das nossas mãos. Ficar na mão de poucos. Olha, só tem que falar o latim, e tudo cantado, né? Toda aquela coisa bem asquerosa, bem nojenta. Eu falo com autoridade porque eu participei de lá muitos anos. Hoje não, hoje eu sou livre, liberto, curado, restaurado. E vem muito mais coisa por aí. Amém? Satisfez a pergunta? Glória a Deus. Então você pode participar, 3501-4378, 3501-4378. A gente vai para um break rapidinho, rapidinho, e a gente volta respondendo mais perguntas para você. Gospel Show. De 1440 a 1290 a.C., mais de 2 milhões de ex-escravos recém-libertos iniciaram a longa jornada do Egito para a Terra Prometida. Os israelitas foram levados para a base da Península do Sinai, um deserto estéril e causticante, com uma dimensão aproximada de 38.400 km². Uma multidão de pessoas acompanhadas de seus rebanhos e criações movia-se vagarosamente, às vezes até 18 km por dia. Caminhavam seguindo os rastros das nascentes de água, seguiam um caminho antigo utilizado muito tempo antes por escravos egípcios que trabalhavam nas minas de bronze e pedras preciosas do sul. 3 meses depois da saída do Egito, os israelitas chegaram ao Monte Sinai, uma altura de 2.400 metros no topo das montanhas do sul. Estabeleceram um acampamento numa colina à sombra da imponente montanha. Ficaram ali por cerca de um ano. Foi durante este tempo que Deus estabeleceu sua aliança com o povo que ele mesmo milagrosamente livrara da escravidão. Esta aliança, de acordo com os contratos da época no Oriente Médio, era uma combinação de privilégios e obrigações. Era, entretanto, diferente dos acordos legalísticos normais e significava o relacionamento espiritual entre Deus e o povo escolhido, comissionando-os a uma posição singular como exemplo de obediência. No Monte Sinai, Deus entregou a aliança durante um encontro face a face com Moisés, o líder escolhido. E foi Moisés que transmitiu a mensagem aos filhos de Israel, carregando pelas montanhas duas peças de pedra, nas quais Deus havia escrito a lei com suas próprias mãos. A aliança da lei, o padrão divino religioso e moral, o qual, quando vivido, tornaria Israel um povo justo e santo, refletindo o caráter de Deus. Celebration Publishers presents God's Timeless Covenant with Man, a unique teaching video on the Ten Commandments by pastor and evangelist Benny Hinn, taped on location near the pinnacle of Mount Sinai in the Egyptian desert. In the third month, when the children of Israel were gone forth out of the land of Egypt, the same day came they into the wilderness of Sinai, for they were departed from Rephidim and were come to the desert of Sinai, and had pitched in the wilderness, and there Israel camped before the mount. And Moses went up unto God, and the Lord called unto him out of the mountain, saying, Thus shalt thou say to the house of Jacob, and tell the children of Israel, Ye have seen what I did unto the Egyptians, and how I bare you on eagle's wings, and brought you unto myself. Now therefore, if ye will obey my voice indeed, and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth. A glorious
place to be, Mount Sinai. This is where God spoke to Moses and gave him the Ten Commandments. The fire of God, the Bible declares in Exodus 19, had filled the mountain. And what a glorious day that was. On this video today, I want to teach you the Ten Commandments from the very place where God gave them. This is the place where God met with Moses. And this is the place where God gave his people his law. So let's begin together this tremendous study. Olá, eu sou Roberto de Jesus e eu quero trabalhar com você. Meu nome é Roberto de Jesus, eu sou apresentador de televisão e eu tenho DRT de ator, de locutor e de diretor. E eu quero trabalhar com você. Meu telefone é 7886-7528, 7886-7528. E meu e-mail é producão@gospelshow.com.br, producão@gospelshow.com.br. Thou shalt have no other gods before me. Why would God begin with such a command? Because God Almighty declares in Isaiah 42 and verse 8, I will not share my glory with any other. God Almighty wants our worship. The Bible declares he wants our hearts. Jesus said in Matthew, if you love father or mother more than me, you're not worthy of me. Why is that? Matthew 10:37, he said, if we love any other more than him, we're not worthy of him. For God is a jealous God. He's a holy God. We were created, his people, to worship him. The word of the Lord goes on to declare, when God one day said to Abraham, Abraham, I want you to take your son, your only son, and give him as a sacrifice. Maravilhoso, né? Pastor Benihim, Pastor Benihim, muito famoso no mundo todo aí, ele lançou esse DVD, olha só o DVD dele, certo? E o que, que ele fez? Ele estudou profundamente tanto os 10 mandamentos, quer dar uma olhadinha aqui, olha, dá uma olhadinha aqui. Certo? Isso aí, Pastor Benihim. Ele estudou profundamente tanto os 10 mandamentos, certo? Como também o tabernáculo. Então, o tabernáculo, o que, que era o tabernáculo? O tabernáculo, né, a grosso modo dizendo, eram estacas de madeira fincadas no chão e um tecido em volta. Muito bem. E ali ficava a glória de Deus. A arca da aliança ficava ali dentro. As pessoas iam andando e esse tabernáculo também ia andando junto. Ali mostrava-se a glória de Deus. Tabernáculo. Então, era uma casa, mais ou menos uma cabana, onde a arca da aliança, a arca com os mandamentos, com os 10 mandamentos, com as tábuas todas, estava ali. Isso é uma coisa. Mais para frente, Salomão vem construir o templo. O templo, então, feito de pedra, feito de rocha mesmo, que uma parte está em pé lá até hoje ainda em Jerusalém. Então, a arca é uma coisa, templo é outra. Hoje nós somos a arca, hoje nós somos o templo do Senhor. Por quê? Porque o Senhor habita no nosso coração. Certo? E no seu também. No caso aqui, historicamente, o pastor Benihim fez o quê? Ele estudou profundamente e fez no computador uma simulação de como foi o templo. Então, todo o significado da construção do templo e também todo o significado do tabernáculo, perdão, e também sobre os detalhes do tabernáculo, quantas partes eram divididas, a madeira, o que significava, as argolas de ouro, o que significava, o tecido, tem todo um significado bíblico, não histórico, bíblico, mas ele usou a Bíblia e difundiu muito bem sobre o tabernáculo e sobre os 10 mandamentos, um negócio assim maravilhoso, vale a pena você adquirir. O telefone é 221-4046, 221-4046, ou então pelo site www.mig, Maria Igreja Gato, né, .org.br. Então, mig é mig.org.br.
www.ibrahimcardoso.org.br. Tenho certeza absoluta que para estudos é excelente. Eu já estudei por ele e tenho certeza que você também pode estudar. Estudar para quê? Para conhecer mais a palavra. Por quê? Porque a palavra de Deus cura, restaura, liberta e restitui. Se eu não conhecer a palavra, como é que vai ficar? Tá bom? Valeu. Mais um e-mail veio aqui para nós. A Olga está perguntando assim: Pastor Roberto, eu queria saber sobre as doações de Dorcas. Então, o que que Dorcas fez? Segundo o que está escrito na palavra de Deus, aqui na Bíblia, está escrito que Dorcas, né, aquela serva de Deus, aquela mulher convertida já, ela fazia vestes, fazia túnicas, todas bordadas, muito bem trabalhadas. Imagina, irmão, naquela época não tinha máquina de costura, é tudo feito à mão, né? Bordados à mão, costura à mão. Imagina como é que fazia isso. O detalhe disso, o carinho disso. A túnica de Jesus Cristo, qualquer dia desse nós vamos falar sobre isso aqui. A túnica de Jesus Cristo, eles não quiseram rasgá-la, porque ela era preciosa. Era uma coisa assim, uma peça única, única, inteirinha. Daqui, nas mangas, até o pé. Uma peça única. E isso já era uma profecia de Isaías, porque Isaías já havia declarado, né, no capítulo 44 de Isaías, Isaías falou que, olha, a túnica dele jamais será rasgada. E não foi rasgada. Não foi, não teve nada de, sabe, de vamos pegar um pedacinho, cortar um pedacinho, levar um pedacinho para não sei para onde, esquece, não tem nada disso, nada disso. A túnica de Jesus Cristo, uma peça única, que depois foi leiloada, né, foi tirada a sorte sobre ela para saber quem ia ficar com aquela túnica entre os guardas lá que prenderam e que mataram Jesus Cristo. No caso aqui de Dorcas, Dorcas fazia essas peças. E essas peças de roupa, né, esses tecidos todos, eram o quê? Trabalhos que eles faziam para a igreja. Então vendia esses artesanatos, ou então era para o próprio consumo da igreja. E isso, por isso que existe hoje o Ministério de Dorcas, onde as mulheres, ou mesmo os homens também, se reúnem para poder fazerem trabalhos artesanais. E eu tenho certeza absoluta que é um ministério maravilhoso, que eu já participei dele e é 10. Valeu? Então a gente vai para um break rapidinho, você vai assistir mais uma musiquinha do DJ Alpiste e a gente volta falando por aqui. Vem comigo, vamos nessa que eu vou te mostrar o que um louco é capaz de aprontar. Depois de mim tudo que era novo ficou velho. Eu vou pelo Aurélio, então me leve a sério. Fanático, eis aqui minha definição. Aquele que ama ou tem dedicação, admiração, entusiasmo, paixão por alguém que fez de sua vida uma missão. Partidário, faccioso, exaltado, e aderiu cegamente ou foi doutrinado. Escolha o que quiser, pra mim tá tudo bem. Eu não paro por aqui, eu vou bem mais além. Considero-me por uma divindade inspirado. Pelo Espírito Santo eu sou iluminado. Informação e conhecimento não me falta. Longe do preconceito, eu sigo a minha pauta. Faço cara de maluco, é, mas vai pra grupo. Me chamam de fanático, mas eu não me mudo. Se é pra falar, eu falo, não fico mudo. Não vou me acomodar nesse absurdo, sou fácil de lidar. Mas vamos devagar, o jogo começou e eu jogo pra ganhar. Discípulo dedicado até o final, seguidor do Messias incondicional. Glórias a Deus. Perdi meus papéis aqui, mas me achei. Eu quero falar para você dessa Bíblia maravilhosa que a SBB me mandou essa semana. Dá uma olhadinha aqui, olha. Olha só que maravilha. Viu? Pois é, essa parceria que nós temos com a SBB, o programa Gospel Show tem com a SBB. Essa Bíblia aqui é uma Bíblia de revelação profética. Pois é, a Bíblia mesmo, são 66 livros, normal, né? Não tem livro a mais, nem livro a menos, nada disso não. São 66 livros. Só que ela tem um estudo diferenciado nas suas páginas, ela vai mostrando revelações de profecias, tanto do Antigo Testamento quanto do Novo Testamento. Profecias. Lembra que no Antigo Testamento muita coisa foi profetizada, né? Olha, vai acontecer, vai acontecer, vai acontecer. Isso é profecia. E no Novo Testamento vem a afirmação da realização dessas profecias. Isso que é interessante. Então, olha, foi profetizado pelo profeta Isaías que haveria um Messias. Esse Messias ia ser
massacrado, chutado, preso, cuspido, tudo isso. Isso foi profetizado pelo profeta Isaías, lá no livro de Isaías, capítulo 40 em diante, ele fala sobre isso, certo? Muito bem. Aí vem Jesus e passa por tudo isso. Então, o Novo Testamento, o que seria? Seria uma confirmação das profecias que foram feitas no Antigo Testamento. Por isso que eu não posso tirar livro nenhum da Bíblia. São 66 livros com o mesmo espírito, escritos durante 1500 anos. Certo? Com culturas diferentes, com homens e mulheres diferentes. Mulheres também escreveram a Bíblia, não foi só homem. Tem mulheres aqui também. Você pega o livro de Esther, né? Esther, não foi ela que escreveu, escreveram sobre ela. Muito bem. E a SBB produziu essa Bíblia com essas revelações proféticas, um trabalho assim maravilhoso, dá várias opções de estudo, né, de você conhecer mais um pouco da palavra de Deus. Uma produção da SBB, dá uma olhadinha aqui de novo, olha só que coisa linda, um acabamento precioso, né? Acabamento assim perfeito, e você pode adquirir essa Bíblia, ela deve estar custando mais ou menos uns 90, 100 reais, certo? Pelo acabamento dela. Pelo telefone 0800 727 8888, 0800 727 8888, ou então pelo site www.sbb.org.br. Amém? Mais um e-mail veio aqui. O Benedito. Benedito está mandando um abraço a todos e gostaria de participar do programa. Pois é, Benedito, se você toca, se você canta, se você tem uma banda, se você tem algum ministério de louvor, de adoração, não importa qual seja, certo? Não importa. Não importa a denominação da sua igreja. O Gospel Show, o programa Gospel Show, é aberto a todas as denominações, desde que fale o nome de Jesus. Falando o nome de Jesus, venha participar com a gente. Então, o que você vai fazer? Você vai mandar um e-mail para producão@gospelshow.com.br. producão@gospelshow.com.br. Mandou um e-mail para cá, nós vamos estar agendando, de acordo com a produção nossa, de acordo com a agenda nossa, a gente vai estar agendando, você pode comparecer esse ano ainda, ou então no comecinho do ano que vem, porque graças a Deus a agenda está lotada. Amém? Mas não esqueça não, faça a sua inscrição pelo e-mail producão@gospelshow.com.br. Nós vamos para um break e volta rapidinho, rapidinho. Em cada canto da cidade tem uma favela. Em cada canto da favela tem um traficante. E algum traficante sempre tem uma mãe que é crente, que ora pelo filho desesperadamente, cansada de chorar, de luta, de sofrer. Ela acredita que um dia ele vai se arrepender e lembrar de tudo aquilo que ela ensinou, voltar às origens ou ao que sobrou de uma vida pobre. Eu sei, não se espera muito, mas o amor, o carinho da mãe está sempre junto. Que vida é essa? Sempre se perguntava, que Deus é esse? Que parece não fazer nada. É verdade, pouca coisa mudou de lá pra cá, mas o amor e a fé em Deus nunca onde faltar. Vida difícil sim, injusta jamais, caminhando pela vida. Quem sabe canta comigo e diz vai. Como é que é? Ser o mal, vencer o mal, vencer o mal. Diz aí, vai. Ser o mal, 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 ser o mal. Só o amor que pode vencer o mal. O traficante ganha muito dinheiro com seu negócio, tudo sob controle, não precisa de sócio. Ele não tá nem aí se alguém morrer. Nesse caminho tudo pode acontecer, mas fazer o que eu tô
contrário é quem vacilar. Quem quiser comprar aí, é só chegar. Mas se você ficar devendo e não pagar, encomende seu caixão, sua cabeça vai rolar. E não importa de que lado você está, no tráfico ou no consumo, deixa pra lá. O tempo tá passando, você tem que se ligar, sair dessa vida ou continuar. Lembra da sua mãe que chora todo dia, pra muitos apenas uma dona Maria, mas pra você é alguém especial. Mostre pra ela que você pode também vencer o mal. E aí? Gael Pizzi cada vez melhor, né? Maravilhoso. Ele lançou, junto com o Renascer Praise 16, a música, acho que é a música 4 ou a música 5, se não me engano. Ele faz uma apresentação junto dessa música, assim, 10. Ele vai falando, né, no rap dele, ele vai cantando e vai, ele vai falando nessa música do Renascer Praise 16, ele vai falando sobre o que Deus faz, o que Deus faz. Maravilhoso. Logo, logo ele vai estar aqui conosco também, louvando e glorificando mais ainda o nome do Senhor. DJ Alpiste, um beijo muito grande para você. Amém? E, irmãos, a música dele é bem clara. Só amor. Então não adianta você ficar de mal, não adianta virar a cara, não adianta vou processar, vou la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 . Isso é tudo conversa. Ama. O que Jesus falou? Ama a Deus sobre todas as coisas e ama o teu próximo como a ti mesmo. Agora, se você não se ama, como é que você vai amar o próximo? Ih, pegou, né? Pegou por quê? Quando você se ama, você não se droga, você não se prostitui, você não fuma feito uma vaca velha, né? Se você se ama, se você gosta do seu corpo. Eu já fiz tudo isso. Hoje eu sou de Jesus 100%. Amém? Então, amor, se ame, ame ao próximo e, acima de tudo, a Deus, em nome de Jesus. Um recadinho para você agora da revista Renovar, www.revistarenovargospel.com.br. Revista Renovar Gospel está a todo vapor, um site maravilhoso. Se você não entrou ainda, está na hora de você entrar. www.revistarenovargospel.com.br. Foi lançada agora a televisão Renovar. Só que não é uma televisão ao vivo, não. São vídeos que foram colocados lá e né, a pessoa da produção colocou esses vídeos lá. Uma série de vídeos cristãos, com música cristã, com ministrações cristãs. Todas elas para glorificar e exaltar o nome do Senhor. Logo, logo teremos também a Rádio Renovar e tantas outras coisas mais. Agora, o interessante ali na revista Renovar é que você pode anunciar o seu produto. Então, não importa qual seja o seu produto, não sendo droga, né, prostituição, essas coisas, nós não anunciamos, não tem nada a ver. Tem que ser produtos que sejam consumidos por qualquer ser humano, né, vivo, que não queira se destruir. Então, pode ser lingerie, pode ser refrigerante, pode ser doce, pode ser o que for. Importante que você entre em contato com contato@revistarenovar.com.br, contato@revistarenovar.com.br, e eu tenho certeza absoluta que o Sérgio e todo o pessoal lá vai fazer um tratamento, vai ter um tratamento especial para você, como está tendo com todos aqueles que já aderiram à Revista Renovar. Na Revista Renovar você vai encontrar o quê? Colunistas que vão escrever sobre cidadania, sobre mulher, sobre dilemas, né? Sobre o dia a dia, sobre futebol, sobre música, um monte de coisa. São vários colunistas. Pedido de oração, se você quiser fazer um pedido de oração específico, também você pode mandar o seu e-mail com pedido de oração. Você pode contar o seu testemunho, né? Eu quero testemunhar o que Deus fez na minha vida. Pode escrever também lá. Gestão empresarial e também estudos bíblicos, assim, excelentes, maravilhosos, todos feitos por homens de Deus, homens e mulheres de Deus. Revista Renovar Gospel.com.br é um novo site que está aí detonando em nome de Jesus. E agora eu quero mostrar para você, dá uma olhadinha aqui, ó.
Viu? Pois é. Esses aqui são squeezes, são garrafinhas de água, né, onde você coloca uma água e ela conserva mais ou menos por uma hora fria. Depois, obviamente, que ela vai esquentar, porque ela não é térmica, ela é uma garrafa plástica. Mas o que eu quero mostrar para você não é a garrafa. O que eu quero mostrar para você é a marca que está impressa aqui. Essa marca que está impressa aqui, o logo da Marcha para Jesus, foi colocado aqui e você pode riscar à vontade, que não sai. Não sai, ó, ó. Ó, cadê essa câmera? Essa aqui, isso. Não sai. Foi muito bem feito. Ela é uma, tipo de uma prensa que queima, né? O seu logo aqui em cima desse produto. Olha só. Aqui, olha lá. Viu? Muito bem. Você pode arriscar à vontade, porque é diferente de um adesivo, né? Você coloca um adesivo, aí você vai, com o tempo, vai saindo. Mas no caso dessa garrafinha, é uma coisa. Agora, imagine isso daqui, se fosse num chaveiro, se fosse numa bíblia, se fosse num mouse, num pé de mouse, o que você, uma taça, o que você quiser doar ou quiser presentear para os seus empregados, para os seus fornecedores, para os seus clientes, é uma boa, você vai estar marcando a sua imagem. Isso é muito interessante. Nós já mandamos fazer do Gospel Show. Em janeiro vai estar tudo aqui prontinho e louvando e glorificando somente ao nome do Senhor. Onde é que você manda fazer isso? Rapidinho, porque depois não vai dar tempo de entregar em janeiro. É, requer um tempo, tem muita gente mandando fazer, não vai dar tempo. Você vai fazer na Asga Brindes. Asga é A-S-G-A. asgabrindes.com.br asgabrindes.com.br. Você vai falar com a Simone, 3974-1788, 3974-1788. Tenho certeza absoluta que a Simone vai tratar você muito bem, tá bom? Um beijo grande, a gente volta em um minutinho com a oração final, na hora de você colocar o copo com a água, as fotos e todo o material do lado do computador, do lado do seu vídeo, para nós estarmos orando e entregando no nome de Jesus. Existe alguém que pode te ajudar, e hoje você tem motivos pra cantar. Vamos cantar então, copão, vem comigo, diz. Não se preocupe, oh, não se preocupe, não se preocupe não. Estou satisfaz. De lado toda a preocupação. O que será que aflige o seu coração? Será que tem problemas ou será que não, não? Não importa, a sua busca já chegou ao fim. Fique frio, pode confiar em mim. Conheço alguém que pode mudar a sua vida. Nunca falha e é satisfação garantida. Venha sentir o poder desse amor, fazer parte da família do Criador. Preste atenção no que eu te digo, meu rapaz. E relaxe, mano, pois que se satisfaz então. Alpice maravilhoso, né? Só Jesus Cristo satisfaz. O que vem a ser isso? Jesus Cristo satisfaz. Jesus Cristo é tão maravilhoso que ele preenche totalmente as nossas vidas. É obviamente que ele não quer que você fique solteiro, que você fique sozinho, não é nada disso.
mas ele preenche. Então você não vai precisar de pagar mais análises, não vai precisar ficar mais, né, dando murro na parede ou coisa parecida. Porque Jesus Cristo satisfaz completamente em todos os sentidos. Amém? Eu já tenho tudo que eu preciso. Eu tenho Jesus. E com Ele as outras coisas também vêm. Porque nós nos entregamos 100% na mão de Jesus. Ah, pastor Roberto, mas precisa ser assim, não. Você não precisa estar 100% na obra de Deus, mas o teu sentimento, a tua mente, tem que estar nas mãos de Deus. Por que isso? Porque se você deixar um segundinho, um espaço qualquer, que Jesus não esteja junto, dançou, meu irmão. Porque aí o diabo vai aproveitar esse espaço e vai tomar conta da sua vida, como ele tentou fazer com a minha. Só que ele foi destruído em nome de Jesus. Amém? Coloca sua mão aí no vídeo. Pois? Toca na minha mão. Senhor Deus Todo-Poderoso, todos aqueles que estão tocando a mão aqui agora, Senhor, num ato profético, Pai, eu declaro que são curados, restaurados, libertos, restituídos. É assim como Dorcas, Pai querido. Essas vidas também estarão sendo ressuscitadas. Sonhos estarão sendo ressuscitados em nome de Jesus. Eu declaro o poder de Deus e toda a treva maldita já está desfeita, já está solúvel pela luz que é Jesus Cristo. Eu declaro o poder de Deus sobre todos aqueles que assistiram e que vão assistir a esse vídeo. Em nome de Jesus. Eu abençoo você, a tua casa, e declaro, ser forte, corajoso, não temas. Vá em frente, o Senhor é contigo. Nosso meu show volta, se Deus quiser, por aí. Energia de todos os povos, no ritmo de todas as culturas, onde tudo acontece ao mesmo tempo. E agora,